Olá pessoal, boa tarde. Vamos dar início à nossa aula. Iniciar a gravação aqui. Bom, pessoal, dando continuidade à nossa aula de derivadas, na aula passada, nós vimos algumas regras de derivação. Então, nós vimos o seguinte, que a derivada de uma constante é igual a zero. Nós vimos a derivada de x elevado a n, que isso daqui é n x elevado a n menos 1. Nós vimos a derivada da soma de duas funções, f de x mais g de x, né? A derivada da soma é a soma das derivadas, é f' de x mais g' de x. Nós vimos a derivada do produto de duas funções, f de x vezes g de x. Isso daqui é a derivada disso, é a derivada da primeira vezes a segunda. Primeira vezes a derivada da segunda. Nós vimos a derivada do quociente, que é o seguinte. Arrume fazer esse traço horizontal aqui, que o bicho está inclinado aqui. É f de x dividido por g de x, né? Sempre que a derivada da g é diferente de zero. Só vale quando a derivada da g é diferente de zero. Então, f de x dividido por g de x linha. O que que é isso? Esse quociente aqui, a derivada da primeira vezes a segunda menos a primeira vezes a derivada da segunda, que é g'. Deixa eu corrigir aqui que vai ficar bem legível. G' de x. Isso tudo dividido pela segunda elevada ao quadrado. G de x toda elevada ao quadrado. Tá? Isso sempre que a g' de x for diferente de zero. Tá? Se a derivada for igual a zero, a função não vai ser derivada. Nós vimos também que e elevado a x, a derivada disso, é igual a e elevado a x mesmo. Nós vimos que a derivada log de x, isso daqui é 1 sobre x ln de A. E um caso particular disso é quando nós temos ln de x. A derivada do ln de x é igual a 1 sobre x. Sim, tá feinho aqui. Então, 1 sobre x, tá? Porque é o caso particular aqui e que eu vou ter o ln de e, né? Quando a base é e, eu vou ter ln de e, o ln de e é 1, fica 1 sobre x, ok? Então, essas aqui, ó, se a gente for enumerar aqui, eu tenho 1, 2, 3, 5, 6 e 8. Oito regrinhas aí que você já tem que ter memorizado, tá? Agora, na aula de hoje, ver derivadas de funções trigonométricas. Então, as derivadas das funções trigonométricas é o assunto da aula de hoje. Aí, tá focado. Tá bom? Muito bem. Então, vamos lá. As regras de derivação de funções trigonométricas. Então, as regras são essas aqui, ó. A derivada do seno é cosseno. Isso aí a gente vai ter que memorizar, não tem jeito, porque a gente não vai ficar podendo demonstrar o tempo todo. Na verdade, eu só vou demonstrar uma dessas aqui, tá?
Na verdade, duas, a do seno e a da tangente, porque a gente vai fazer um exercício da tangente e aí já vai sair o resultado, tá? Então, a derivada do seno é cosseno, a derivada do cosseno é menos seno, a derivada da tangente é secante ao quadrado, a derivada da secante é tangente, a derivada da cotangente é igual a menos cossecante ao quadrado. E a derivada da cossecante é igual a menos cossecante vezes cotangente. Então, nós temos aí uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Seis regrinhas de derivação de funções trigonométricas. Então, esses resultados aí, gente, tem que memorizar, não tem jeito. Tem que estar aí na tatuada no córtex de vocês, tá? Isso daí é para o resto da vida. Vale a pena memorizar, porque se alguém perguntar de você aí, né? O cara tiver no leito de morte lá e falou: caramba, eu não posso morrer sem saber qual é a derivada da secante. Aí você fala: não, meu amigo, não se preocupe, que a derivada é secante vezes tangente. Aí o cara vai até para o céu feliz da vida, né? Beleza? Bom, o que que nós vamos fazer? É o seguinte: a demonstração é feita através da definição de limite lá, daquele jeitão lá e tal. E como eu falei para vocês, a gente aprende essas regras de derivação para não usar limite. Mas, para fazer a demonstração, eu vou fazer a demonstração aqui dessa primeira. Daqui, a derivada do seno, que é igual a cosseno, eu vou mostrar para vocês como é que faz. Tá ok? Então, vamos lá. Antes de eu mostrar isso, eu vou precisar desse limite aqui, ó. Eu quero mostrar que esse limite de cosseno de x menos 1 sobre x, quando x tende a zero, é igual a zero. Na verdade, o que eu vou utilizar é o seguinte: eu vou utilizar para demonstrar aquele limite lá da derivada do seno, que limite quando h tende a zero de cosseno de h menos 1 sobre h, isso daqui é igual a zero. Claro, né? Só estou substituindo h por x aqui, é a mesma coisa, certo? Então, eu vou usar esse limite aqui na hora que eu estiver mostrando a derivada do seno. E também vou usar aquele limite fundamental lá, que é o limite de seno de x sobre x, quando x tende a zero, isso daqui é igual a 1. Lembra do limite fundamental? Então, vou usar esse limite aqui também na demonstração, tá? Então, primeiro eu vou mostrar esse limite aqui, que cosseno de x menos 1 sobre x é igual a zero. Então, vou mostrar bem aqui assim. Olha só, eu quero mostrar aqui o limite de cosseno de x menos 1 sobre x. Vou calcular isso quando x tende a zero. Na verdade, eu quero mostrar que isso daqui é igual a 1, né? Mas isso daqui é igual ao limite, quando x tende a zero, de, vou repetir aqui, ó, cosseno de x menos 1 sobre x, e vou multiplicar o numerador e o denominador por cosseno de x mais 1, dividido por cosseno de x mais 1. Esse cosseno de x mais 1 é diferente de zero, porque o x está tendendo a zero, né? Então, esse valor aqui do cosseno vai ser próximo de 1. E aí, 1 mais 1, 2. Então, eu estou praticamente dividindo por 2 sobre 2, que é 1. Então, não tem problema eu fazer essa conta aqui. Tá certo? Então, é esse limite aqui. Ok. Agora, quando eu faço isso aqui, ó, observe que aqui é o produto da diferença pela soma. Então, dá o quadrado do primeiro menos o quadrado do segundo. É isso que eu vou utilizar. Então, aqui vai dar o limite quando x tende a zero. Aqui no numerador vai ficar cosseno ao quadrado de x menos 1, dividido por x, que multiplica cosseno de x mais 1. Certo? Bom, agora note aqui, ó, cosseno ao quadrado de x menos 1. Lembra daquela relação que nós temos que seno ao quadrado de x mais cosseno ao quadrado de x é igual a 1? Então, se eu passo 1 para esse membro, ele vem negativo. Eu jogo o seno para outro membro, ele vai negativo também. Isso aqui vai implicar que cosseno ao quadrado de x menos 1, isso daqui é igual a menos seno ao quadrado de x. Então é isso que eu vou fazer. Vou substituir esse cosseno ao quadrado de x menos 1 por menos seno ao quadrado de x. Eu posso reescrever como sendo limite quando x tende a zero de menos seno ao quadrado de x sobre x, que multiplica
cosseno 1. E aqui eu vou quebrar em dois limites, como sendo um produto. Vai ser o limite quando h não, x, né? Zero. Seno de x vezes o limite de menos seno de x sobre cosseno de x mais 1, quando x tende a zero. Note o seguinte, ó, que quando eu multiplico esse termo aqui por esse, vai dar exatamente esse termo aqui. Menos seno ao quadrado de x sobre x mais cosseno de x mais 1. Então, realmente, esse limite eu posso quebrar em 2 aqui. Agora, o que que você percebe aqui? Esse limite aqui é o limite fundamental, seno de x sobre x, isso daqui é 1. E aqui, o que que vai acontecer? Ó, o seno de zero, né, tende a zero, tá? Quando x tende a zero, isso daqui tende a zero. Cosseno tende a 1. Então, aqui embaixo vai tender a 2, zero dividido por 2. Então, eu vou ter 1 vezes zero. Então, isso daqui vai dar quanto? Zero. Então, portanto, realmente é verdade que o limite de cosseno de x menos 1 sobre x, quando x tende a zero, isso daqui é igual a zero. Beleza. Então, eu vou poder utilizar isso daí, tá? Bom, aqui na aula ele está demonstrado aqui direitinho, tá? Eu fiz passo a passo aqui que é para você acompanhar depois. Claro que eu preferi fazer na mão, que aí tem cara que entende muito melhor na mão do que eu passando um slide aqui. Professor, por isso. Agora, fala. Perdão, por isso o senhor me explicou? Eu não entendi ali no início, quando o senhor me explicou, pô, acho que cosseno de x mais 1, não foi? Sobre cosseno de x mais 1? Sim. O que tem? É, essa cosseno de x mais 1 sobre cosseno de x mais 1. Você não entende isso? Não entendeu? É porque é o seguinte, isso aqui é um truque que eu estou fazendo para poder eu sair da indefinição, porque se eu substituir zero aqui, vai dar problema, né? Então, observa que esse negócio aqui, ó, zero, tá? Eu não posso dividir por zero, né? Então, eu garanto que isso aqui é diferente de zero, porque x é o número que está próximo de zero. Então, esse cosseno aqui vai dar. O cosseno de zero é 1, né? Cosseno de zero é igual a 1. Então, esse valor aqui do cosseno vai dar próximo de 1 mais 1, 2. Então, eu garanto que esse denominador aqui não é zero, entendeu? E aí, então, eu posso Entendi. dividir. Cosseno de. No final das contas, um número dividido por ele mesmo é 1. Então, eu não estou alterando em nada. Esse cara aqui continua sendo cosseno de x menos 1 sobre x. Tá bom? Nasci agora. Tá bom, obrigado. É só um truquezinho para a gente sair da indefinição, tá? Lembra de algumas coisas que aparecem lá no denominador? Tipo assim, raiz de x menos 1, aí tem alguma coisa aqui em cima, sei lá, x. Aí o que que você faz nesses limites? Você multiplica por raiz de x mais 1 dividido por raiz de x mais 1, certo? Então, geralmente a gente usa esse truquezinho quando tem cara dando zero aqui no denominador, tá? Quando eu faço o limite de x tendendo a 1, por exemplo. Essa parte aqui vai para zero. Então, o que que eu faço? Multiplico o numerador e o denominador por raiz de x mais 1. É um truque bem utilizado em limite, tá? Nesse caso Tá aqui, bom, como era cosseno de x menos 1, eu multipliquei por cosseno de x mais 1. Só foi isso, tá bom? beleza, obrigada. Então, realmente, nós concluímos o quê? Que esse camarada aqui, que o limite, esse limite aqui, é zero. E eu vou utilizar esse limite agora para demonstrar que a derivada do seno é cosseno. E de uma vez por todas, ninguém vai discutir mais isso. Quando tiver a derivada do seno, a gente taca o pau lá e coloca cosseno, tá? Beleza? Então vamos nessa. Olha só. O que que vai acontecer agora? Eu vou fazer na mão aqui também, que eu acho que fica mais entendível, tá? Eu vou escrevendo e vou falando. Eu acredito que as pessoas entendem melhor do que eu ir passando os slides fazendo isso aqui, assim, ó. Fica mais chato. Então vamos lá. Como se fosse lá no quadro mesmo, fazendo no quadro. Olha só. Eu quero mostrar que se a função é seno de x, então a derivada dela é cosseno de x. Então vamos lembrar o que que é a derivada, né? A derivada de uma função. Derivada da função em x é o quê? É o limite, quando h tende a zero, de f de x mais h menos f de x dividido por h. Beleza, essa é a definição de limite.
E quem é a minha função? A minha função é seno. Então, onde tem f, eu tenho que substituir por seno. Então, vai ficar assim. Quando h tende a zero, de x mais h menos seno de x dividido por h. Agora, vamos lembrar o seguinte, ó, quando você tem seno de a mais b, né, tem até aquele poemazinho que o cara aprende nos cursinhos, né? Seno A mais B. Minha terra tem palmeiras onde canta o sabiá. Seno A, cosseno B, mais seno B. Tem uma mãe assim? Então, quando eu tenho seno A mais cosseno B, é seno B, cosseno A. Quem está fazendo papel de A aqui é X, quem está fazendo papel de B aqui é o H. Então, isso daqui vai ser igual. Vou utilizar essa propriedade do seno. Limite quando H tende a zero de. Aí vai ficar seno x cosseno h seno h cosseno x. Fiz só essa partezinha aqui, tá? Agora eu tenho que colocar menos seno x. Então eu coloco menos seno x. Beleza. O numerador já está ok. Dividido por h. Aí o que que eu vou fazer? Eu vou fazer algumas manipulações aqui, ó. Seno de x eu tenho aqui e tenho aqui. Então eu vou colocar o seno de x em evidência. Então isso daqui vai ser igual ao limite quando h tende a zero. Vou colocar o seno em evidência, seno de x, que multiplica o quê? Ó, cosseno de h menos 1. Então vai ficar cosseno de h menos 1. E sobrou o quê? Sobrou essa parte aqui. Seno de H, cosseno X sobre H. Seno de H, cosseno X, né? Isso tudo está dividido por H. Beleza. Agora, observe o que que eu vou fazer. Eu vou fazer o seguinte, ó. Eu vou quebrar agora em duas limites. Eu vou pegar essa parte aqui, dividido por H. Tá? Aqui tem um mais, né? Que é mais, ó. É, Tá? Eu tô somando esse cara aqui, né? Mais, tá? Então, vou quebrar numa soma aqui, ó. Esse limite aqui sobre H e esse limite aqui sobre H. Então, o que que vai acontecer? Vai ficar assim. Estou quebrando em dois limites. Limite da soma, propriedade do limite lá que a gente já viu, tá? Limite da soma é a soma do limite também. Então, isso daqui vai ser igual de seno de x vezes. Aí, eu vou escrever assim, ó. Cosseno de H menos 1 sobre H. Isso quando H tende a zero. Limite aqui, cosseno de H menos 1 sobre H, quando H tende a zero, a gente já mostrou que esse cara aqui vai para zero. Certo? Então, vezes seno de x, essa coisa toda aqui vai para zero. Esse primeiro limite já vai para zero. Mais o segundo limite agora. Esse limite aqui, ó. Só que eu vou escrevê-lo assim, ó. Seno de H sobre H vezes o cosseno Professor, de x. Fala. desculpa, você pode repetir essa última parte, por favor? Ó, tô pegando esse carinha bem aqui, ó. Deixa eu mudar a cor da caneta aqui. Vixe, não é esse não. Será que senão vai apagar tudo aqui? Só um minuto. Cor da tinta. Pegar um azul aqui. Ó, eu tô dividindo em duas partes. Essa daqui. Tá? Esse limite e esse limite aqui. Só que ambos estão sobre H, certo? Esse daqui dividido por H e esse aqui dividido por H. Então, peguei o primeiro aqui, ó. Só que eu estou fazendo o produto, ó, de x dividido por cosseno de H menos 1 sobre H. Esse cosseno, esse limite, eu acabei de mostrar ainda agora. Foi a primeira coisa que eu fiz. X menos 1 sobre x, quando x tende a zero. Isso daqui é zero. Só que se eu substituir tudo por H, ó, H aqui, H aqui, H aqui, também vai ser zero, certo? Então é esse limite aqui, ó. Esse primeiro limite aqui, ó. Ele está indo aqui para zero. Beleza? Porque H está indo para zero, tá? Então esse limite todinho aqui está dando zero. Tudo bem? Eu estou multiplicando zero, que é um cara que está indo para zero, vezes seno aqui. Tá? Ficou claro aí esse primeiro? Sim, professor. Beleza. A mesma coisa eu vou fazer com o segundo aqui, ó. Seno de H,
cosseno de x dividido por h. Isso daqui é a mesma coisa que seno de h dividido por h, cosseno de x. Basta eu dividir um deles por h, que é um produto, né? Beleza? Eu vou voltar a caneta da cor vermelha de novo. Muito obrigado. O que, que vai acontecer? Beleza. Olha só, esse limite seno de h sobre h, quando h tende a zero, é o limite fundamental, né? Isso daqui dá quanto? Dá 1. Beleza. Note que cosseno de x não depende de h, né? Como isso aqui é 1 vezes cosseno de x, isso daqui vai dar o quê? Cosseno de x. Ótimo. Então, a gente mostrou o quê? Portanto, a derivada da função f' de x, ela é igual ao quê? A cosseno de x. Que era o que a gente queria mostrar. Nós queríamos mostrar que a derivada do seno é cosseno, tá? Então, claro, você tem que ver isso pelo menos uma vez na vida, né? Para saber como é que foi que chegamos aí nesse resultado, tá? Mas eu, particularmente, não vou cobrar. Mostre que a derivada do seno é cosseno, que a derivada do cosseno é menos seno, que a derivada da tangência é tangente ao quadrado. Não vou fazer nada disso, tá? Isso não interessa para a gente. Porque o nosso curso é um curso de cálculo, não é um curso de análise. Você tem que ficar demonstrando essas coisas. Você só vai utilizar. Beleza? No final das contas, eu acho que hoje em dia, às vezes o cara nem calcula mais derivada assim, ele já vai no computador e manda ver, né? Mas, claro, você tem que saber essas coisas, tá? No curso de cálculo, você tem que saber derivar bem, você tem que saber integrar bem e você tem que saber utilizar essas ferramentas aí em problemas práticos, tá? É isso que a gente... Esse é o objetivo do nosso curso. Claro que aqui tem a demonstração todinha, tá? Que... para vocês verem depois, esses limites, ó, um é seno, outro é zero, um é 1 e o outro é o cosseno mesmo. Então, isso daqui mostrou que é muito análoga, tá? Eu vou deixar como exercício vocês mostrarem isso daí. Só para você exercitar, faz uma coisa parecida aí. Tenta fazer, faz lá, que a derivada é limite de f de x mais h menos f de x sobre h quando h tende a zero. Tenta fazer isso daí. Mas eu aviso, é só mesmo, eu não vou cobrar esse tipo de coisa. Beleza? Mas tenta fazer, que aí você fazendo a derivada do cosseno, é muito parecida a ideia com a derivada do seno. Utiliza as mesmas relações, as mesmas coisinhas que a gente fez lá, é análogo. Então, eu vou deixar como exercício para você. Faz depois aí. Se tiver nada para fazer, você for ao banheiro e tal, tiver papel e caneta lá, faz, tá? Vou mostrar esse daqui também, porque esse daqui é um exercício legal que a gente vai usar já a derivada do seno e a derivada do cosseno para calcular a derivada da tangente, beleza? Então, nós queremos mostrar que a derivada da tangente é secante ao quadrado. Note que a tangente, ela tem alguns pontos variável. Ela não é diferenciável. São aqueles pontos onde nós temos as tangentes verticais, lembra? É em π sobre 2 mais kπ. Nós já vimos o gráfico aqui da tangente e a gente já sabe que ela vai ter onde é π sobre 2 mais kπ, nós temos aí que ela não é diferenciável, ela não é derivada. Tá? Então, por isso que a gente coloca para todo x pertencente ao conjunto dos números reais, menos os pontos onde ela não é derivada. Tudo bem? Bom, então eu quero mostrar isso. Tá? Quero mostrar que a derivada da tangente é secante ao quadrado. Assino uma tela em branco. Tá? Para a gente ter mais espaço. Então, olha só. Eu tenho que se f de x é tangente de x, então, a derivada f' de x é igual a secante ao quadrado de x. Essa aqui é o que eu quero mostrar. Tá? Então, a tangente é igual a secante ao quadrado. Beleza. O que, que eu vou fazer? Bom, vou fazer o seguinte. Ó, eu vou reescrever a f de x, tá? Como sendo que a tangente de x, né? Eu sei que isso daqui é igual a seno de x sobre cosseno de x. Beleza? Então, a derivada da tangente de x, a derivada disso daqui, vai ser igual à derivada de seno de x sobre cosseno de x. Ah,
mas tu não está usando limite, não interessa. Eu sei, eu já sei a derivada do cosseno, já sei a derivada do seno, vou achar a derivada da tangente, assim, utilizando regra de derivação, que eu já sei a regra da quando eu tenho uma fração, né? Uma função dividida por outra, tá? O que é isso daqui? É igual a derivada da primeira, eu vou fazer bem devagar assim, ó. Vai ser igual a derivada da primeira, derivada do seno, vezes a segunda, cosseno de x, menos a primeira, vezes a derivada da segunda, derivada do cosseno de x, dividido pela segunda ao quadrado, dividido por cosseno de x ao quadrado. Tudo bem? Utilizei a derivada do quociente. Vou colocar o resultado de cada derivada dessa aqui. A derivada do seno é cosseno. Então, vai ficar cosseno x vezes cosseno x. Menos seno de x vezes a derivada do cosseno. Qual é a derivada do cosseno? Nós vimos lá, que eu deixei como exercício, que é menos seno de x. Dividido por cosseno de x ao quadrado, que é a mesma coisa que cosseno ao quadrado de x. Até aqui tudo bem? Bom, o que é isso daqui? Cosseno vezes cosseno. Isso daqui é cosseno ao quadrado de x. Menos seno vezes menos seno vai dar mais seno ao quadrado de x. Dividido por cosseno ao quadrado de x. Isso daqui, ó. Cosseno ao quadrado de x mais seno ao quadrado de x, aquela relação fundamental, é 1 dividido por cosseno ao quadrado de x. Eu posso olhar isso daqui como sendo o seguinte, ó, 1 sobre cosseno de x, tudo elevado ao quadrado. Porque é 1 ao quadrado, que é 1 mesmo, e cosseno de x ao quadrado, que é cosseno ao quadrado de x. Só que isso daqui, ó, 1 sobre cosseno de x, é secante de x. Então, isso daqui é secante de x elevado ao quadrado, que é a mesma coisa que secante ao quadrado de x. Beleza? Então, chegamos aqui no resultado que nós queríamos. Portanto, a derivada da tangente de x é igual a secante ao quadrado de x. Tudo bem? Bom, as outras... Tá? Eu não vou fazer, porque vai encher o saco de vocês aí com um monte de demonstração, então eu não quero fazer isso não. Tá? Então aqui está a demonstração, do mesmo jeito que eu fiz. E eu vou resolver agora, começar a resolver exercícios aqui. Olha esse exemplo aqui. Seja h de x igual a seno de x sobre x mais 1, calcule a galinha de x. Então vamos encontrar a galinha aí. Olha só, quem vai ser a galinha? A galinha, eu não vou utilizar mais limite, eu vou usar a regra de derivação. Lembra que é a derivada do quociente aqui. Então vai ser o quê? Vai ser a derivada da primeira pela segunda, eu já vou fazer direto aqui, ó. A derivada da primeira, seno, a derivada do seno, cosseno de x, vezes a segunda, x mais 1. A primeira, seno de x. Vezes a derivada da segunda. Quanto é que dá a derivada de x mais 1? Dá 1. Dividido pela segunda ao quadrado. X mais 1 elevado ao quadrado. Aqui. Eu vou ter x mais 1, que multiplica cosseno de x, menos seno x, dividido por x mais 1 ao quadrado. E pronto. E vou deixar assim. Esse aqui é o resultado da derivada. Tá? Alguma pergunta aí? Tá de boa? Então eu encontrei quem é a galinha de x. Certo? A galinha de x, então, vai ser igual a esse número aqui. X mais 1 cosseno de x. Menos seno de x dividido por x mais 1 ao quadrado. E acabou. Aqui. Achei a galinha de x. Beleza? Ok?
É isso. Tá? É, alguém perguntou aqui, não teria que dividir em dois limites? Não, de novo, eu estou falando aqui para vocês. Nós, para derivarmos as funções, nós não utilizaremos limites. Nós utilizaremos as técnicas de derivação. Então, nesse caso aqui, qual é a técnica que eu utilizei? Eu utilizei a técnica de derivação do quociente e utilizei também derivadas de funções trigonométricas, que é que entrou o seno, eu já estou dividindo por. É, já estou utilizando a derivada do seno, que é cosseno, tá? Beleza? É isso. Então, a gente não vai utilizar limites. E aí, professor, como é Mais que se derivadas. chega que x mais 1 é igual a 1? Oi? Como é que você Ó, chegou ao vamos derivar resultado de aqui que x x mais 1. mais 1 é igual a 1? Tá, derivada de x mais 1, o que que é? Derivada de x mais 1 é derivada da soma de funções. Qual é a derivada de x? Ó. Eu tenho x elevado a 1. Como é que eu derivo isso? Né? 1 vem para frente, vezes x elevado a 1 menos 1, 0. X elevado a 0, quanto é? É 1, certo? 1 vezes 1, 1. A derivada da constante não é 0? É. Então, é 1, que é a derivada do x, mais 0, que é a derivada da constante. Quanto é que dá isso? 1. A derivada de x mais 1 é 1. Tá bom? Obrigado, professor. Aí o cara está perguntando, ah, não tem como simplificar resolvendo esse quadrado perfeito aqui? Pode até ter, tá? Eu não tenho como colocar em evidência aqui esse x mais 1, porque aqui não aparece x mais 1, beleza? Então não dá muito para fazer as coisas. Eu poderia desenvolver esse cara aqui, que é x ao quadrado mais 2x mais 1, mas não ajuda em nada, tá? Eu acho que fica até mais elegante deixar x mais 1 ao quadrado aqui, beleza? A dica que eu dou para vocês é o seguinte, tá? Tem coisa que quanto mais mexe, mais fede. Essa daqui é uma. Se você derivou tudinho, beleza e tal, e chegou no resultado, deixa assim, tá? Só vai simplificar se você tiver uma questão de múltipla escolha e tal, que você tenha que chegar no resultado, beleza? Aí você mexe e tal, transforma, faz a distribuição aqui, tá? Tenta cancelar o que dá para cancelar, tenta fazer substituição trigonométrica. Tem muitas substituições trigonométricas aí que você pode utilizar, tá? Lembrando que a tangente de x é igual a seno de x sobre cosseno de x. Lembrando também que a secante de x, ela é 1 sobre cosseno x, né? Que a cossecante de x é igual a 1 sobre seno. E aí você pode brincar com essas coisas depois, tá? Mas, antes de continuar, eu queria, assim, dar uma dica para vocês de memorização dessas fórmulas. Eu vou voltar lá no começo, na aula aqui, das derivadas aqui, ó. Uma coisa interessante que você pode observar é o seguinte, ó. Você tem as funções que elas começam com có. Cosseno, cotangente, né? E a cossecante, beleza? Então, são seis funções. Dentre elas, seis começam com có. E as outras não começam com có, tá? Todas as que começam com có, a derivada aparece menos na frente, ó. Cotangente, a derivada aparece menos na frente. Cossecante, a derivada aparece menos na frente, tá? Agora, a tangente, você sabe que é secante ao quadrado. A cotangente vai ser o quê? Cossecante ao quadrado. Vai colocar o có na frente e você já sabe que tem um menos na frente. Então fica fácil memorizar. Se você memorizou a da tangente, você memoriza da cotangente, lembrando que tem um menos na frente, né? Porque começa com có, a derivada. E como da tangente é secante, a da cotangente vai ser cossecante, tá? A da cossecante, aí você olha para a secante. A secante é secante vezes tangente. Então, a da cossecante vai ter o menos, porque começa com có, e vai ser cossecante, ó, porque era secante, cotangente. Tá? Então, sempre vai ter có aqui nas derivadas, né? Com exceção, claro, do cosseno, porque a do cosseno é a coisa mais fácil do mundo. Derivada do cosseno é menos seno. Estou falando para você memorizar da cotangente e da cossecante, tá? E lembrar que só as que tem có na frente é que tem um sinal negativo na derivada.
Tranquilo, né? Então vamos continuar aqui. Só a título de bizu aí, de memorização, tá? Bom, aí eu resolvi aqui, né, esse problema da galinha, que foi observe que ficou no mesmo nível aqui, né? Não desenvolvi, não fiz nada, tá? E aí eu queria que vocês fizessem aí essa letra A. Então vou dar aí um tempinho para vocês fazerem a letra A, a letra B e a letra C, tá? Faço aí rapidão. Vou só colocar o mudo aqui no microfone. Vamos lá então, gente. Como é que fica essa primeira aqui, então? Essa primeira é bem simples, né? Eu vou até fazer aqui mesmo. Eu estou com seno de x mais cosseno de x. Então, o que que vai ser a derivada disso daqui? A derivada disso vai ser igual à derivada do seno, cosseno de x, mais a derivada do cosseno, menos seno x. Então, esse resultado aqui vai dar o quê? Isso aqui implica, então, que a derivada da função f é igual a cosseno x menos seno x. Beleza? Facinho, né? Essa daqui, secante de x vezes cotangente de x. Tá? Então, vou pegar isso daqui e fazer aqui no outro espaço. Então, é secante vezes cotangente. Tá? Então, vou fazer aqui. A derivada de secante de x, cotangente de x. Bom, se você for um cara assim, detalhista, você vai verificar o seguinte, ó, que a secante, eu vou fazer de duas formas, tá? A secante de x, ela é 1 sobre o cosseno de x, vezes a cotangente, ela é
cosseno de x sobre seno de x. Então, esse cara aqui vai cancelar, né? Eu não estou derivando, não. Só estou substituindo aqui a função, tá? Isso daqui vai ser 1 sobre o seno de x, né? E 1 sobre seno de x é a cossecante, tá? Então, isso daqui é cossecante de x. E a derivada da cossecante. E o que é a derivada da cossecante? Cossecante de x, né? Vai ser menos, porque tem um sinal de menos na frente, né? Cossecante de x vezes a cotangente de x. Cotangente, esqueci do co aqui. Vezes a cotangente de x. Bom, eu vou fazer agora pela regra do produto, tá? Pode ser que dê algo diferente disso, tá? Eu estou fazendo propositalmente. Por quê? Porque existe uma relação entre as funções trigonométricas que aí talvez você chegue no resultado. Por exemplo, a cossecante, né, ela é 1 sobre seno, por exemplo, né? Isso daqui é menos, eu posso colocar 1 sobre seno de x, que é a cossecante. E a cotangente de x, né, ela é o cosseno sobre seno, né? Cosseno de x sobre seno de x. Beleza? E aí, isso daqui você pode olhar como sendo menos cosseno de x. Opa, deu problema aqui na caneta. Menos cosseno de x sobre seno ao quadrado de x, né? Você pode olhar assim, tá? Sinal de menos aqui. Beleza? É um jeito de olhar, tá? Bom, mas eu quero fazer isso aqui agora pela regra do produto. Olha só como é que é a regra do produto. Então, às vezes, vale a pena você fazer simplificação, às vezes não, porque olha só. Secante de x vezes cotangente de x, né? Quero derivar isso daqui. É a derivada da primeira vezes a segunda, então eu vou fazer devagar aqui, ó. Derivada da secante de x vezes a cotangente de x mais a primeira secante de x vezes a derivada da segunda, derivada da cotangente de x. Beleza? O que vai dar isso aqui? Então, a derivada da secante é secante vezes tangente, então vou ter secante x tangente x mais a secante de x vezes a derivada da cotangente. Então, lembra que a derivada da cotangente é menos, eu vou colocar em parênteses por causa do menos, tá? Derivada da cotangente, cossecante. Oh, meu Deus, tá feio isso aqui a letra, hein? Cossecante ao quadrado de x, ok? Isso daqui é o quê? Eu posso colocar o secante em evidência, porque eu tenho secante aqui e secante aqui. Isso daqui é igual a secante de x, que multiplica tangente de x, vezes menos, vezes não, menos, né? Menos, colocando secante em evidência, menos cossecante ao quadrado de x. Tá? Aí você pode dizer, pô, deu diferente o resultado, mas é só fazer conta aqui que vai dar igual, quer ver? Olha só. Isso daqui vai ser igual a 1 sobre secante, né? É cosseno aqui, 1 sobre cosseno, que multiplica tangente seno de x sobre cosseno de x, vezes... Oi? Nessa parte que é multiplicado a secante, a derivada da secante multiplicado pela cotangente, nesse caso, se eu derivou a secante, certo? Não seria multiplicado pela cotangente ali? Ó, a derivada da primeira pela segunda, mais a primeira pela derivada da segunda. É, eu coloquei cotangente e passei para cá para tangente, né, cara? Sim, sim. Eu errei aqui, ó. É cotangente, obrigado, tá? Faltou o có aqui, né? Tá? Ó, a derivada da secante vezes a cotangente. Eu coloquei tangente. Aqui é cotangente de x, beleza? De novo, secante vezes a derivada da cotangente. Então, ficou secante vezes isso daqui. Então, aqui é cotangente, tá?
Obrigado, tá? Professor, não tá. Você esqueceu de derivar a secante. Você só repetiu. É porque eu falei e não coloquei, né? A derivada da secante é secante vezes tangente. Eu esqueci de colocar a secante. Deixa eu colocar aqui, direto, apagar tudo aqui, tá? Vamos lá. Isso. Calminha. Meu telefone estava tocando aqui, eu estava meio distraído. Olha só, não é desculpa não, a gente erra mesmo, ó. A derivada da secante, vou colocar aqui, é secante de x tangente x, é isso mesmo, né? Secante vezes a tangente, vezes a cotangente, não é isso? Isso, professor, agora sim. Só fiz essa parte aqui, agora essa daqui, mais secante de x vezes a derivada da cotangente, certo? Que é menos... A cosecante ao cossecante ao quadrado de x. Agora tá, né? Isso. Beleza? Vou colocar secante em evidência, tá? Então vai ficar assim, secante de x, que multiplica de x cotangente de x, mais, menos, na verdade, né? Menos a cossecante ao quadrado de x. Tudo bem? Aí isso daqui é igual a 1 sobre cosseno de x. Você vai ter seno de x sobre cosseno de x, né? Vezes a cotangente, que é cosseno de x sobre seno de x. Menos a cossecante ao quadrado de x. 1 sobre seno ao quadrado de x. Aí o que, que a gente vai perceber? Ó? Esse camarada aqui, ó, esse vai cancelar com esse e esse vai cancelar com esse. Isso daqui dá 1. Né? Então isso daqui vai ser igual a 1 sobre cosseno de x, que multiplica 1 menos 1 sobre seno ao quadrado de x. Tá? Aí isso daqui vai dar... Se a gente for fazer essa conta aqui, vai ser 1 sobre cosseno x. E aqui vai ficar seno ao quadrado de x menos 1 sobre seno ao quadrado de x. Tá? Tudo bem? Isso daqui, ó, se eu olhar seno ao quadrado de x menos 1, lembra da relação, vou fazer aqui em cima, assim, ó. Seno ao quadrado de x mais cosseno ao quadrado de x, isso daqui é igual a 1. Então, isso aqui vai implicar que o 1 vem para cá e o cosseno vai para o outro lado. Eu vou ter que seno ao quadrado de x menos 1, isso daqui é igual a menos cosseno ao quadrado de x. Então, vou substituir esse cara aqui por menos cosseno ao quadrado de x. Então, vou ter 1 sobre cosseno de x vezes menos cosseno ao quadrado de x sobre seno ao quadrado de x. Isso daqui, ó, esse cara aqui, na verdade, ele é a secante, né? Certo? Cosseno é a secante. Esse cara aqui vai ser a cotangente ao quadrado. Vou ter que fazer conta aqui, tá? Ó, o MMC aqui, quanto é? O MMC, se eu for colocar a fração aqui, eu vou ter cosseno de x, seno ao quadrado de x. Isso aqui é só porque eu estou querendo mostrar que as coisas são iguais, tá? Tá bem complicando a guerra aqui, né? Quando eu faço isso dividido por isso, eu fazer esse produto aqui, né? Eu vou ter cosseno menos cosseno ao quadrado de x. Esse cosseno aqui com esse cancela um cosseno com esse, né? Isso daqui vai ficar menos. Mãe, mas ele foi embora e deixou a aula dele rolando aqui. Para desligar o microfone aí, cara. Mas. Fone aí que tá aberto. Entregou mesmo o cara, hein? Entregou o cara, garotinho, ó. Falou, fulano, deixou o negócio ligado aqui e foi embora.
Tá gazetando aula. Não, deu dor de barriga no cara, rapaz, coitado. Então, olha só, gente, como é o mesmo resultado. Ó. Menos cosseno de x sobre seno ao quadrado de x. Aqui, menos cosseno de x, seno ao quadrado de x. Então, dá a mesma coisa, tá? Só que é o seguinte, o que, que eu tenho para falar para vocês, né? O resultado, ó, acabava aqui, tá? Bem aqui, ó. Toda essa contaiada que eu fiz aqui foi para mostrar que dava a mesma coisa, beleza? E você poderia parar o outro aqui também, ó, bem aqui, tá? Ou seja, menos cossecante de x com a tangente de x é a mesma coisa que isso daqui, ó. Secante de x tangente de x vezes cotangente de x. Claro que esse cara aqui cancela, vai ser secante de x vezes secante de x cossecante ao quadrado de x. É a mesma coisa, tá? É, daqui, ó, para dar a mesma coisa que esse cara aqui em cima, eu poderia fazer algumas coisas aqui, porque esse cara aqui é 1 da secante, né? Sei lá, fazer algumas coisas. Mas a gente viu que chegou nesse resultado e esse aqui chegou no mesmo resultado. Então, as coisas, os dois resultados são equivalentes. O importante é o seguinte, gente. Se você tiver uma questão de múltipla escolha, você tem que chegar naquele resultado. Aí você vai ter que fazer conta, vai ter que chegar lá no resultado que está na alternativa. Tá bom? Fica ligado nisso. Para outra. Essa daqui, ó, cossecante de T dividido por tangente de T. Cossecante de T dividido por tangente de T. Vamos fazer aqui. Cossecante de T dividido pela tangente de T. Tá? Então vamos lá. Regra do quociente agora. Vai ser a derivada da primeira. Derivada da cossecante de T vezes a segunda, sem derivar, tangente de T, menos a primeira, cossecante de T, vezes a derivada da segunda, dividido pela segunda ao quadrado, tangente de T ao quadrado. O que, que é isso? Derivada da cossecante. Derivada da cossecante é menos cossecante vezes a cotangente de T. Tá? Cotangente de T. Menos. Agora. Isso daqui vezes, isso aqui tudo, vezes a, certo? Vezes a tangente de T. Menos, aí, a derivada, cossecante, menos cossecante. Cossecante de T, vezes a derivada da tangente. Só que a derivada da tangente é secante ao quadrado. Secante ao quadrado de T, dividido pela tangente ao quadrado de T. Que tangente de T ao quadrado é tangente ao quadrado de T. Beleza. Observe que cotangente vezes a tangente dá 1. A gente já sabe isso. Ó. Por quê? Porque a cotangente vai ser seno de X sobre cosseno de X, vezes a tangente. E a tangente... Desculpa, é o contrário, né? A cotangente é cosseno de x vezes seno de x. E dividido por seno de x. E a cotangente, ela é seno de x, cosseno de x. Então, esse vai cancelar com esse e esse cancela com esse. Então, nós temos que essa parte aqui dá 1, tá? Essa parte aqui dá 1. Novamente, eu tenho cossecante de T, né? A cossecante de T, cossecante de T é igual a 1 sobre seno X, 1 sobre seno T. E a secante ao quadrado de T, né? Isso daqui é igual a 1 sobre cosseno ao quadrado de T.
Se você for querer fazer conta aqui, dá para fazer, mas eu vou deixar assim. Tô nem aí. O que dá para fazer aqui, ó, é colocar menos cossecante de T em evidência. Porque eu tenho aqui, esse cara aqui já virou 1, tá? Então, aqui eu tenho menos cossecante de T e aqui eu também tenho menos cossecante de T. Vou colocar esse cara em evidência. Então, isso daqui vai ser igual. Ó, colocando menos cossecante de T em evidência, menos cossecante de T em evidência, eu vou ter aqui 1 mais secante ao quadrado de T. Isso aqui dividido por tangente ao quadrado de T. Beleza? Então, esse aqui é um resultado que fica bom assim, tá? E eu deixo assim. Beleza? Novamente, se você tivesse que chegar num resultado lá de múltipla escolha, você tinha que desenvolver, sei lá, a secante ao quadrado, a tangente ao quadrado, fazer conta com cossecante aqui, fazer conta, tá? E chegar no resultado. Dá um pouquinho de trabalho, mas, assim, é só questão de fazer manipulação aí das funções trigonométricas. Beleza, gente? Bom, era isso daqui que a gente tinha preparado de conteúdo, tá? Mas eu vou fazer mais alguns exercícios aqui para vocês, porque a gente ainda tem um tempinho, beleza? Eu queria saber se vocês têm alguma dúvida aí para a gente continuar fazendo, tirar dúvidas aqui de vocês. Tem alguma coisa da lista? Tem alguma nada lá da lista que vocês estão em dúvida para a gente fazer? Fala aí. Se tiver, senão eu crio já alguns exercícios aqui interessantes. Eu tenho uma dúvida, professor, numa questão lá da lista 2. Vamos lá. Deixa eu pegar aqui a lista 2. Pessoal, olha só, tem uma galera aqui, antes de eu ir para a lista 2, tem uma galera aqui que nunca acessou a plataforma, tá? Se você ainda não acessou a plataforma, você tem que acessar, porque a gente fica preocupado com o cara que não está acessando, tá? Vou fazer tipo uma chamadinha aqui, ó, se vocês conhecerem esses caras, digam para eles entrarem em contato com a gente ou com o monitor dele, tá? Que ele deve saber, ó. Renan Rocha, Márcio José, Elton de Azevedo, estou entregando os caras aqui que nunca acessaram. Brenda Rodrigues, tem a fotinha também. João Henrique, Thiago Gama, Rebeca Ribeiro, Yasmin Rocha, Ela Camila, Marcelo Queiroz, Kelvin Klein, Tamires Lemos, Rafael Dias, Luiz Gonzaga de Souza Neto, Matheus Serrão. Se o cara acessou, tá, também, pode ser que ele tenha mais de uma conta, e aí ele tem que entrar em contato da mesma forma, tá? Jonathan Cirilo, Gustavo Gabriel, Richard Ferreira, Luca Dourado, Samuel Gunar, Gabriel Rocha, Pedro da Silva Gomes, Antônio Henrique Ramos, Gabriel da Costa, Natan Trindade, Krishna Eduarda, Ela Camila, Gabriel da Silva, Mariane Brandão, Kathleen Lima Barros, João Pedro Aragão Teixeira, Juan Carlos, Marcos Lima, Fernando da Silva, Lucas Vulgades, Dousane Nunes, Maurício Batalha, Igor dos Santos Matos, Luiz Fernando Barros, Paula Bianca, Marrone Marinho, Mário Câmara, Vitor Danley, Mike André, João Guilherme, Leonardo Mateus, Caio César, Mariane França, João Batista Flores, Emerson Paz, Renan de Souza, Vitor Vale, Gabriel de Oliveira, Marcos Lima e Emanuel Lacerda Caxias. Se você conhece Oi, professor. Essas pessoas... Oi, professor. Meu nome está aí, mas eu chego a acessar a plataforma. Qual é o teu nome? Samuel Gunar. Como? Samuel Gunar. Até onde eu mando. Tá, faz o seguinte. Beleza. Passa um e-mail para mim, porque tu tem mais de uma conta lá, entendeu?
Então, uma dessas contas não está sendo usada, eu vou ter que matar essa conta, tá bom? Mas aparece lá como nunca foi usado, entendeu? Tu deve estar usando outra. Às vezes o cara tem mais de um cadastro no Collab Web, entendeu? Eu estou usando aquele que eu tive na época do Projeto Super, que foi alguns meses recriado. Eu estou usando essa aqui só. Não... Perfeito. Passa um e-mail para mim para eu poder identificar e matar a conta lá, tá? Não. Beleza? É, então, todos que estiverem nessa situação, manda um e-mail para mim, tá? disney@ufam.edu.br para eu matar essas contas aí, porque eu fico preocupado, porque, pô, o cara, né, a gente já vai ter a primeira prova essa semana e o cara nunca acessou, então a chance desse cara ser aprovado é mínima, né? Tá bom? Ou não, né? Mas é bom que o cara acesse, tá? Eu vou baixar aqui a lista, então, pra gente trabalhar nela, então, pra eu ver qual é a dúvida do cara aí que tava falando, tava com a dúvida na primeira lista, beleza? Tá, segunda lista, desculpa. Deixa eu baixar aqui rapidinho. Lista 2, né? Ali, professor, por exemplo, na questão 40. Tá, deixa eu só baixar aqui que eu vou abrir com um PDF aqui, tá? Tudo bem. Que aí eu consigo recortar e colar aqui no... Por exemplo, eu escrever em cima. Diz aí qual é. 40. Tá vendo aqui, né? Questão 40. 40. Tá. Ali, ó, por exemplo, tem a letra B. Qual o menor coeficiente angular da reta tangente nessa curva? Tá. Em qual ponto ela apresenta esse coeficiente? Beleza, eu vou copiar aqui para jogar lá, tá? Então, é assim, ó. Tu tem, determine a equação da reta perpendicular à tangente à curva tal. Essa aqui tu matou, né? Aí, qual é o menor coeficiente angular da reta tangente nessa curva? Em qual ponto ela apresenta tal coeficiente angular? Então, olha só. É, ele está perguntando qual é o menor coeficiente angular, né? O coeficiente angular é o quê? É justamente a inclinação que a reta faz, não é isso? E tá relacionado com a derivada da função no ponto, né? Então, sei lá, eu tenho uma curva aqui que é x ao cubo mais 4x, não sei o quê. Vamos imaginar que o gráfico dela é um negócio assim, né? Tudo bem? Então, eu vou ter várias curvas aqui que vão ser tangentes em vários pontos, certo? Tenho essa, se eu pegar uma mais aqui, ó, a inclinação dela é maior do que a que eu peguei antes. Tá claro? É, se eu pegar essa daqui, por exemplo, né, eu vou ter uma aqui, ó, que ela é, a inclinação é menor ainda do que essa. Então, ó, eu tenho essa inclinação, que é maior, essa daqui é a média, mais ou menos, essa daqui é a menor de todas que eu encontrei até agora. Dessas três é a menor. Tá claro isso aí para ti? Agora, o que que acontece? Acontece o seguinte, a inclinação da reta, ela está relacionada com a derivada da função no ponto, f' de x0. Né? Então, o que que eu faço? Eu pego e faço o seguinte, calculo a derivada da função e vejo em qual ponto ela é menor possível. Mas isso é possível a gente fazer? Olha só como é possível. Quando eu fizer a derivada da função, f' de x, isso daqui vai dar o quê? É a derivada disso daqui, né? Certo? Vai dar quanto? Vai dar 3x ao quadrado, não é isso? Menos 4. Certo? Essa é a derivada da função, tudo bem? Nota que isso daqui é uma parábola, certo? É uma parábola que está com a concavidade voltada para baixo. Então, observa, quando é uma parábola, tá? Está muito feio isso aqui, né? Porque a minha mesinha está inclinada. Deixa eu colocar reto aqui. Quando eu tenho uma parábola aqui, ó, assim, tá? Vou fazer aqui a parábola. Essa parábola, quando o x for igual a zero, ela vai passar aqui no menos 4, certo? E vai fazer um negócio assim, ó. Beleza? Então, ela tem um mínimo aqui.
Eu tô olhando para a parábola agora, tá? Eu quero saber qual é o menor valor que esse negócio aqui vai assumir. Tudo bem? O menor valor que essa função aqui derivada vai assumir. E qual é o menor valor? Vai ser justamente aqui no menos 4. Tá? Eu estou fazendo isso graficamente, mas eu posso fazer isso através do x do vértice. Né? Tá? É no ponto x igual a zero. Quando o x for zero, vai dar aqui. Ó. Mas como é que eu sei que é o x do vértice? Ó, o x do vértice ele é menos b sobre 2a. Certo? Só que o b aqui é zero. Então, isso daqui é zero sobre 2a, que é igual a zero. Então, eu obtenho no ponto zero. E no ponto zero, quanto é que dá? Menos 4. Então, f' de zero é igual a menos 4. Então, o menor coeficiente angular que eu vou ter é menos 4. E isso vai acontecer o quê? Que a minha reta, na verdade, ela vai estar inclinada para cá. Ela vai ter coeficiente angular negativo. Ela vai estar inclinada para a direita. E aí, a gente pode ver o seguinte. Ó. Vamos pegar o GeoGebra aqui para fazer essa parada. X ao cubo mais 4x mais 1. Olha só. Vamos fazer aqui. Vou colocar essa função aqui, ó. X ao cubo. Oi? Menos 4x, né? Menos 4x mais 1. Aqui é o gráfico da função, tá? E aí eu vou pegar agora as tangentes aqui. Só pra gente... Vou escolher um ponto qualquer aqui. E vou pegar a reta tangente. Passando pelo ponto tangente ao gráfico da função. Essa daqui é a minha reta tangente. Vou mudar a cor dela para vermelha aqui, tá? Só para destacar. Olha só. Usando esse recurso aqui. E vou movimentar esse ponto. Então, ó. Nota que o coeficiente angular, ele vai estar aparecendo aqui, tá? O coeficiente angular é o número que está aparecendo aqui na frente do x. Eu vou até colocar para cá, assim, ó. E vou aumentar o tamanho dessa fonte aqui também. Só para a gente ficar ligado nesse coeficiente angular aqui, ó. Olha só, à medida que eu movimento o ponto, ó, observe que o coeficiente angular vai diminuindo aqui, diminui, ó, tá? E aí, ó, a inclinação mudou, ele continua negativo, ó, tá? Menos 2, menos 3, vai ter uma hora que ele vai dar menos 4, tá? Que foi o menor valor que a gente encontrou, ó. Vou aqui, opa, menos 4. Foi justamente onde? No zero. No x igual a zero. Certo? E vou continuar. Se eu passar um pouquinho para a esquerda do menos 4, vou até dar um zoom aqui, ó. Tá? Ah, mas aí o bicho andou, né? Pera lá. Deixa eu colocar ele numa posição. Fixar objeto. Deixa eu ver se ele vai. Não. Bom, ele tá andando. Deixa eu continuar aqui, ó. Se eu der uma andadinha para a esquerda, ó. Tá? Ele com ponto. Cá, meu filho. Desgraçado. Travou, ó. Acho que eu fixou o objeto lá, pessoal. Não, o ponto tá em cima da curva. Eu não consigo mais andar nem pra lá, nem pra cá. Que filha da mãe, cara. Olha aí. Professor, maledito. O ponto e não a função. Não, cara, o ponto tá em cima da curva. Eu posso movimentar o ponto sobre a curva, como eu tava fazendo, só que ele tá travado agora. É, porque você fixou ele. Não tá fixei, caramba. Ele tá em cima da curva. Vou abrir um novo. Eu tava mexendo ele, porra. Como é que ele fixei? Ele travou mesmo. Deixa eu fechar e abrir outro de novo. O programa travou, eu acho. Sei lá, o meu computador tá doidão aqui. Vamos lá de novo. Custa nada eu fazer de novo. Bom, mas a ideia é essa aqui, ó, de você fazer o mínimo da função. Claro que nesse caso o mínimo a gente ainda não estudou como encontrar mínimo de função. Função quadrática é o ponto, se a concavidade está para cima, é o ponto do vértice da parábola. A gente já encontrou, tá? Que vai ser no ponto do x igual a zero, né? E o y professor, vai ser o ponto 4. Professor, mas... Professor, mas o mínimo não deveria ser, tipo, quando a concavidade está... Concavidade não, quando o... É quando a concavidade está negativa, por exemplo, no lado esquerdo? Não. Isso, é assim, ó. Você tem uma parábola aqui, certo?
E aí, o seu ponto de mínimo é sempre o vértice da parábola. Se a concavidade da parábola está para cima. É porque ele se a concavidade da parábola está para baixo, o seu ponto não é de mínimo, é um ponto de quê? De máximo. Está assim. Está claro? É porque não concavidade, mas é tipo... como é que se chama o... O quê? O índice de... Quando a gente pega 2x e divide pelos 2y... Que é o... A inclinação da reta? É a inclinação. O coeficiente angular. O coeficiente angular. Não seria quando o coeficiente angular está menor, não? Presta atenção. O coeficiente angular é a derivada da função no ponto. Isso daqui é o n, que é o coeficiente angular, certo? Só que eu quero encontrar qual é o menor valor possível. O que é que eu faço? Pego o coeficiente angular, que é a derivada da função, derivei a função, está aqui. Eu quero encontrar o menor valor que essa função assume. Certo? Qual é o menor valor que essa função assume? É justamente como é uma parábola e a concavidade está para baixo, é aqui no vértice, ó, é bem aqui. Esse é o menor valor que ela assume, certo? Qual é o menor valor que ela assume? Menos 4, é quando x igual a zero. Tá claro isso? Entendi, obrigado. Então eu peguei o coeficiente angular, que é a derivada da função, e como é uma função quadrática, o gráfico é uma parábola. Então, eu sei encontrar o mínimo e o máximo quando é uma parábola. Concavidade para baixo vai ser obtida aqui no vértice. Tá? Concavidade para cima, obtida aqui no vértice também. Então, tanto faz. Se é concavidade para baixo ou concavidade para cima, eu consigo descobrir se é máximo ou mínimo. Concavidade para cima, mínimo. Esse caso aqui. Concavidade voltada para baixo é máximo, que é esse caso aqui. Como a concavidade é para cima, é mínimo. Por isso que ele está perguntando qual é o mínimo aqui, ó. Qual é o menor coeficiente angular da reta tangente nessa curva. Agora eu quero mostrar que vale mesmo graficamente, tá? Usando o GeoGebra aqui, que é o cara. Ó, de novo. Só que ele travou, me decepcionou aqui, mas deve ser meu computador. Olha só, de novo. É x ao cubo menos 4x mais 1. Beleza? Quando eu pego esse ponto e coloco aqui, ó, eu não estou fixando o ponto, eu estou botando o ponto em cima da curva. Então, posso andar com o ponto sobre a curva, ó, todinho aqui, ó, tá vendo? Tá? Quando eu pego a tangente, aí eu fixo a tangente. Eu estou dizendo a tangente que passa por esse ponto e é tangente a essa curva. Aí eu tenho a tangente que eu peguei e pintei ela de vermelho. Só fiz isso, não fixei o ponto, não. Tá? Eu vou na cor vermelho, o ponto não está fixo. Vou andar com esse miserável desse ponto agora de novo. Ah, deixa eu pegar aqui os caras aqui para ver o coeficiente angular. Também vou pegar esse cara aqui e vou aumentar aqui para a gente ver. Ele bem grande. Tá? Para a gente ver, ficar ligado aqui no coeficiente angular. Tá? E a posição, eu vou deixar a posição agora assim. Eu dou zoom, ó, ele não sai. Muito bem, vou mexer o ponto. Ó. De novo, venho aqui, ó, pan. Quando chegar aqui no zero, vai dar menos 4. Beleza. Se eu mexer um pouquinho para a esquerda agora, esse cara aqui vai aumentar. Ou seja, vai dar menos 3 alguma coisa, porque ele vai aumentar, certo? Observa. Ó. Viu? Menos 3,99. É um cara maior do que o menos 4 aqui, ó. Então, ó, e aí nunca mais eu vou ter um valor menor que menos 4, ó. Observa, em toda a função, ó. Pode rodar ela todinha, não vai ter. Então, observe que eu tenho uma hora que eu tenho o valor zero aqui, que ela vai ser horizontal. Eu não sei se eu vou conseguir aqui. Não dá, né? Porque é muito sensível aqui. Mas tem um valor que ela é zero. Se ela passa daqui para cá, né? De negativo para positivo, vai ter um zero. Vai ter um zero aqui, vai ter o menos 4 bem aqui. A partir daqui ela começa a crescer de novo, ó. E cresce, vai embora, cresce de novo. Bem aqui ela vai ter um zero de novo. Ó. Que é onde ela muda de lado, né? Tá? Então ficou claro isso aí? Ó. O menor valor que nós vamos ter do coeficiente angular das tangentes é o menos 4,5. Então o que, que você tem que fazer? A função, porque quando você deriva a função, você tem todos os coeficientes angulares. Né? Aqui, ó, só é substituir para cada x, você vai ter um coeficiente angular diferente. Então, como é que eu descubro qual é o menor de todos? Aí eu vou apelar para os meus conhecimentos lá da parábola, porque isso daqui é uma parábola com a concavidade voltada para cima, o menor valor da função é obtido onde? No vértice. Então, eu obtenho no
x do verso. Então, quanto é que é? Quando x for zero. Então, ele pergunta, qual é o menor coeficiente angular da reta tangente à curva? Em qual ponto ela apresenta tal coeficiente angular? Então, qual é a sua resposta? Menor coeficiente angular é 4, né? Menor coeficiente angular é m igual a 4. E onde é que ela assume esse valor? No ponto 0 menos 4. No 0 menos 4. Quando x é 0... 0 e 1... Desculpa, 0 menos 4 não, né? O coeficiente é menos 4, tá? Desculpa. Estou falando besteira aqui. O coeficiente é menos 4. Quando é 0, eu tenho que substituir aqui na função, né? Tá? Aqui nessa função. Então, quando é 0, dá 1. No ponto 0, 1. Tá? Que é justamente o ponto que a gente viu aqui no gráfico. Ó. É o ponto 0, 1. Observa. Tá? Quando o x é 0, o y é 1. Então, é esse ponto aqui, ó. 0, 1. Beleza? Aqui o ponto, 0, 1. Tá? Tenho que substituir aqui na função, tá? Tenho que substituir o 0 aqui na função. 0 ao quadrado mais 4 vezes 0, 0 mais 1. Então, o ponto 0, 1. Ok? É isso aí, esse exercício. Beleza? Consegui entender. Então, professor, assim, se eu quiser fazer uma coisa parecida, por exemplo, saber onde que a inclinação daquela curva é positiva, é só, por exemplo, eu botar ali maior que zero, né? Por exemplo. Isso, aí você vai resolver uma inequação assim. Entendi. 3x ao quadrado menos 4 maior que zero. Aí você vai saber todos os valores de x que ela é positiva. Tá? Entendi. Tudo bem? Professor. Valeu. Falou. Nesse caso, a gente resolve essa inequaçãozinha aqui, assim, né? Quais são as raízes dessa equação? Né? As raízes dessa equação vai ser 3x ao quadrado igual a 4, x ao quadrado é igual a 3, né? Então, as raízes são simétricas. X é igual a mais ou menos 2 sobre raiz de 3. Que é igual a 2 raiz de 3 sobre 3, mais ou menos. Então, você coloca aqui, ó, menos 2 raiz de 3 sobre 3, e aqui 2 raiz de 3 sobre 3. Aí, a sua parábola está assim, né? Certo? Então, aqui ela é negativa, e aqui é positiva, e aqui é positiva. Então, satisfazem essa inequação aqui, né? São os valores x menores que menos 2 raiz de 2, raiz de 3 sobre 3, ou x maiores que 2 raiz de 3 sobre 3. Então, resolveu o problema para onde a derivada da função é maior que zero. Tá bom? Ou a inclinação da reta é positiva. Professor. Certo? Oi. Só para fechar aqui, ó, você vai ver que nesses pontos aqui, ó, 2... raiz de 3, menos 2 raiz de 3 sobre 3 e 2 raiz de 3 sobre 3, a inclinação é horizontal, certo? A reta tangente é horizontal, que são esses dois pontinhos que estão aqui, ó, tá? Um vai ser esse e o outro vai ser esse. Quer ver? Olha só, vou colocar aqui, 2 vezes SQRT, vixe, o V é 8. Ó, um ponto assim, ó. 2 vezes SQRT 3 dividido por 3, vírgula, e F desse ponto. Só para ele ficar no mesmo lugar. Vou copiar aqui, ó. Ctrl C. F desse cara. Ó, eu tenho esse ponto B aqui, porque eu peguei o positivo, né? Tem um ponto B aqui. Quando eu fizer a tangente aqui, ó, por esse ponto e tangente à curva, eu vou ter ele horizontal, ó. Certo? Uma reta horizontal. A mesma coisa vai acontecer aqui no negativo. É só eu pegar esse cara aqui. Sinal de menos na frente. Eu vou ter o outro cara lá. Coloco menos aqui e menos aqui. Ó, até um ponto C lá. E faço a mesma coisa. Pego a tangente passando por esse ponto, tangente à curva.
Eu vou ter uma tangente horizontal. Tangente horizontal, tangente horizontal. Então, se o cara perguntar qual é o ponto do gráfico que é a tangente horizontal, o que, é que você tem que fazer? Pega a função, deriva, igual a zero. Aí você obtém as raízes da função, são os pontos x, onde a sua função vai ter a reta tangente horizontal. Tá? Então, já dá para resolver, tem uns exercícios que é assim também. Onde que ela, a tangente é horizontal? Deve ter algum lugar aí. Tá? Mas se tiver alguma coisa com relação a isso, onde, quais são os pontos que a tangente ao gráfico da função é horizontal? Você deriva a função, né? Cadê o bicho que eu fiz aqui? Você deriva a função, faz a derivada igual a zero. Onde a derivada da função foi igual a zero, são onde a tangente é horizontal. Nesse caso, que você vai ter a curva lá, né? Você viu que era naqueles pontinhos aqui em cima, assim. É justamente onde a tangente é horizontal, assim. Tinha uma em cima e tinha uma embaixo, bem aqui, assim. A tangente é horizontal, tá? Pode fazer outra pergunta aí, vamos lá. Bem interessante essa dúvida aí. A questão era 28, professor. Da lista 2? Isso mesmo. Essa daqui? Isso. Tá. Deixa eu copiar aqui para eu botar lá. Eu fiz ela aqui, aí eu queria ter certeza mesmo. E deu basicamente uma que o senhor tinha acabado de fazer, antes de o senhor mostrar como a gente poderia fazer por algumas substituições trigonométricas. Ah. É. Aqui é o seguinte, ó. Opa. Eles vão demais. Aqui, a substituição trigonométrica, acho que não vai ajudar muito, porque aqui, esse secante aqui é 1 sobre cosseno, né? E esse cara aqui é o seno. Então, o seno e o cosseno, acho que não vai dar muito samba, não. O que tu pode fazer é fazer a derivada do produto mesmo, entendeu? Tipo assim, ó, fazer a conta assim, R' de teta, né? Que agora a nossa variável é teta, vai ser igual, ó, a derivada dessa vezes essa, mais assim, a derivada dessa vezes essa, mais essa vezes a derivada dessa. Então, vou fazer devagar. Vai ser a derivada mais secante teta, derivada dessa, vezes seno teta, a primeira, que é 1 mais secante teta, vezes seno teta. A gente vai fazer a derivada. Então, R' de teta vai ser igual. Ó, aqui é a derivada da soma. A derivada de 1 é zero. Então, não importa. Vai ser só a derivada da secante, né? Secante. É secante vezes tangente. Então, vai ficar secante teta, tangente teta, vezes seno teta. Tava aqui já. O seno tava aqui. Então, eu fiz só essa derivada. Derivada de 1 mais secante teta é secante teta, tangente teta. Beleza? Vezes seno teta, que é o cara que já estava aqui. Agora, eu vou fazer aqui mais essa daqui. Então, vai ficar mais secante teta, que é isso aqui mesmo, 1 mais secante teta, vezes... Eu não coloquei a derivada do seno, né? Aqui é a derivada do seno, tá? Vezes a derivada do seno. E o que é a derivada do seno? É, beleza? Ó, aqui é a derivada da primeira vezes a segunda, mais a primeira vezes a derivada da segunda. Então, a derivada do cosseno é seno teta. Beleza? Bom, você pode deixar assim, ou você pode desenvolver isso aqui, tentar colocar o secante em evidência, ver o que acontece. Então, olha só. R' de teta vai ser igual. Aí eu vou fazer secante teta, tangente teta, vezes seno teta, mais, aí eu vou fazer essa conta aqui, vai ficar cosseno teta, mais cosseno teta, vezes secante teta. Olha o que acontece aqui, ó, R' de teta. Secante é 1 sobre cosseno, vezes tangente, é seno teta sobre cosseno teta. Né? Mais. Aqui, eu vou ter cosseno teta
mais cosseno teta vezes secante teta é algo assim, ó. Cosseno teta. Oi? Soltou um seno lá na primeira. Aí, é secante, oh, tangente. É mais seno aqui, né? É, tem mais um seno aqui, peraí. Eu fiz esse cara aqui, que é a tangente, vezes o seno, não é isso? Seno teta. Isso. Mais. Isso. Aí tem esse cosseno teta, né? Mais. E aqui vai ficar cosseno teta vezes secante, que é 1 sobre cosseno teta. Então, esse cara aqui vai dar 1, certo? Esse cara aqui, tá? Aqui, eu tenho seno ao quadrado de teta sobre cosseno ao quadrado de teta. Então, vai ficar assim. R' de teta é igual a seno ao quadrado de teta sobre cosseno ao quadrado de teta mais cosseno de teta mais 1. Beleza? Só que seno ao quadrado de teta sobre cosseno ao quadrado de teta é a tangente ao quadrado de teta. Então, posso olhar esse R' de teta como sendo tangente ao quadrado de teta mais cosseno de teta mais 1. Acho que esse é o jeito mais simples de escrever esse negócio. Beleza? Pronto. Se fizesse a distributiva ali, também ficava fácil, acho. Por aqui, exemplo, ia ficar seno, mas... É, porque secante vezes o seno fica tangente, né? Aí ficaria seno mais tangente. É. Se você usasse a distributiva aqui, antes de derivar, né? E fizesse aqui, isso daqui é igual a seno teta, né? Mais... secante teta vezes seno teta, não é isso? Aí isso daqui é igual a seno teta mais tangente teta, não é isso? Certo? Porque isso daqui vezes isso dá a tangente teta. Aí isso daqui, a derivada disso, né, derivando seno teta mais tangente teta, derivando, isso daqui vai dar o quê? A derivada do seno é cosseno teta, né? Mas a derivada da tangente é secante ao quadrado. Secante ao quadrado de teta, né? E por que que isso daqui é igual a isso daqui? Né? Por exemplo, você poderia se perguntar. Você tem o seguinte, ó. Existe uma relação, tá, entre a tangente e a secante ao quadrado. A secante ao quadrado de teta, ela é igual a 1 mais tangente ao quadrado de teta. Tá? É a mesma coisa. Assim como você tem aquela relação, você tem que seno ao quadrado de teta mais cosseno ao quadrado de teta, isso aqui é igual a 1, você tem essa outra relação, que a secante ao quadrado de teta menos a tangente ao quadrado de teta, isso daqui é igual a 1. Tá? Então, observe que a secante, ó, ela entra aqui, que é a mesma coisa do eu trocar a secante que está aqui em cima, né? Por tangente ao quadrado de teta aqui embaixo, a tangente ao quadrado de teta mais 1. É a mesma coisa, tá? Então, você sempre pode usar essa relação. Onde tem secante ao quadrado, você substitui por 1 mais tangente ao quadrado de teta. E vice-versa. 1 mais tangente ao quadrado de teta, secante ao quadrado de teta. Beleza? Ah, beleza. Não sei. Aí você escolhe. Claro, essa daqui você fez mais continha, né? Essa daqui... só que por esse método, esse método de substituição logo no início, foi o que eu tinha feito. Eu tinha dado o cosseno de teta mais a secante ao quadrado de teta. Aí eu fiquei na dúvida dessa relação aí que não, beleza. Tá certo, tá? É isso que eu tô falando para vocês, ó. Vocês vão resolver questões de múltipla escolha. E aí você vai ter que chegar no resultado. Então você tem que ter todas as relações possíveis que você pode encontrar lá, tá? Uma delas é essa aqui do seno ao quadrado de teta mais cosseno ao quadrado de teta igual a 1. Secante ao quadrado de teta é 1 mais tangente ao quadrado de teta e assim por diante, tá? Essas relações trigonométricas. Dê uma olhada lá no pré-cálculo lá do nosso curso, que tem todas essas coisas aí de funções trigonométricas, tá? Beleza. As relações fundamentais e tal. Dá uma olhada lá. Porque você tem que chegar no resultado que está na alternativa. Beleza? Beleza, professor. Obrigado. Pessoal, é o seguinte, ó, vocês têm que ter resolvido a lista 1 inteira, a lista 2 inteira, para poder estar no grau para a prova, tá? A prova já é na próxima sexta, na próxima aula nós vamos tirar as dúvidas, tá?
Então vamos ter aula de dúvidas aí, que vai ser o nosso último encontro aí, meu com vocês, antes da prova. Aí a gente vai estar fechando aí o conteúdo todo da prova, tá bom? Bom, vamos deixar algumas dúvidas aí para a próxima aula, mas assim, eu quero que vocês tentem resolver, tá? Então, detona aí todos os exercícios da primeira e da segunda lista, e os que você não conseguir detonar, a gente tenta tirar dúvida na próxima aula, beleza? Então, a gente vai ficando por aqui. Beleza. Até quarta-feira.